Esse que é o catinho de porco era aqui, tá vendo? Só que ele caiu, ó. O que aconteceu ali? Ele brotou lá novamente e saiu as galhas. Ó pra você ver. Brotou lá, ó. Aí ele caiu no chão. Tá vendo? O catinho de porco, a natureza é bem feita, viu? Você vê, enraizou e foi embora. Outra árvore.